E a segunda leva a corona de Alto Egito. Agora vamos ver o mocinho do cocô. É o sarcófago. Sim. É. Sim, é o sarcófago como os humanos também. Como os, ah. Os antigos egípcios enterraram os crocodilos dentro do sarcófago. Estamos no Museu do Crocodilo. São crocodilos muito
Thank you.